Feijão de corda Diadema. Esse é original. Há mais de 10 anos servindo com qualidade e bom atendimento sempre. A melhor comida típica nordestina do ABCD e região, em pratos bem servidos e cardápio variado. Tem espaço para mais de 400 pessoas. Com amplo estacionamento, manobrista e segurança. Oferece também salão de eventos para até 300 pessoas em seu piso superior. Consulte nossos pacotes. Fechando qualquer um deles, você não paga o uso do salão. Feijão de corda Diadema. Reservas 4054-2402 e 4054-4155. Avenida Antônio Piranga, 857 e Avenida Fábio Eduardo Ramos Esquivel, 841, no centro de Diadema, bem próximo à rodovia Imigrantes e terminal de ônibus. Acesse nosso site www.feijãodecordadiadema.com.br. Reservas eletrônica. Reservas@feijãodecordadiadema.com.br.